Pessoal, estamos aqui na casa que trabalha connosco a nível de injetores. Estamos aqui para vos mostrar a vocês como é que se faz um teste de injetores para sabermos se realmente o problema vem dos injetores ou de outro tipo de componente do motor, nomeadamente, por vezes, os carros, quando não fazem a rotação de válvula correta, também faz o mesmo sintoma de um injetor estar, neste caso, vamos falar, como nós falamos, que é o mijar, chama-se o mijar do injetor, porque o injetor, em vez de pulverizar, é o que vocês vão ver aqui nesta máquina a fazer, ele começa a mijar, e quando mija, o que é que acontece? Ele faz fumo branco. Ou então, quando o carro se aluça e não corresponde com a potência que o carro tem de origem, ele vai ter uma perda de potência porque o injetor não está a injetar combustível. Temos essas duas vertentes, quando ele não consegue injetar combustível e quando ele não consegue atingir a pressão que deve, ok? Ou então, ele faz pressão a mais. Esta máquina é uma máquina que fala por nós, ok? A máquina vai dar aqui os valores que têm que ser da fábrica, do fabricante. Ou seja, não vamos ser, nós vamos dizer assim ao cliente, ah, dá para fazer fumo branco, é o injetor, é o caralho, não sei o quê, porque a maior parte das pessoas, né? A maior parte das oficinas é isso que faz. As pessoas, como também não têm conhecimento, não percebem exatamente como é que funciona o componente mecânico, também opa, acabam por se acreditar, e as pessoas quando não sabem, acreditam-se na boa fé, bom pela boa fé, e quando chega ao fim, a conta é para ser paga, e por vezes as pessoas opa, não conseguem ou têm que fazer das tripas coração para conseguir fazer. Neste caso, estamos aqui com o funcionário daqui da casa que trabalha connosco, e ele vai-nos pôr aqui a máquina a trabalhar, e vai-nos tentar explicar, mais ou menos, não em pormenores, muito técnicos, porque isso também não vos vai ajudar nada a vocês em ficar confusos, mais ou menos o que é que tem que acontecer aqui. Ok, pessoal? Espero que gostem. Opa, eu sei que o pessoal adora ver estas coisas para se sentir mais confiante quando nós falamos dos componentes dos carros. E pronto, vou agora passar aqui a palavra aqui ao companheiro e ele vai falar aqui sem vergonha, calma, ok? Sem vergonha. E ele está de máscara. Eu estou sem a máscara porque estive a falar para vocês. Eu vou colocar agora a minha máscara. Ok, pessoal? E vamos falar um bocadinho sobre o que é que esta máquina faz e depois a reparação. Isso aí já é com ele, já não vamos entrar em pormenores, ok, pessoal? Vamos apenas falar do teste que tem que ser feito ao injetor para sabermos se ele está bom ou se ele está danificado, ok? Sem ser aqueles testes psicológicos que o cliente chega lá, ai, isto é um injetor, ou é os injetores, ok? Os testes são feitos por máquinas que elas vão ler valores. É assim que funciona. Explica-nos agora aqui um bocadinho. Vamos passar. Portanto, aqui nós temos vários parâmetros no injetor, desde baixas, médias, altas... Rotações, estamos a falar de rotação. Exatamente, vários parâmetros do injetor. A máquina reproduz o que o carro faz. Exatamente igual. Portanto, vamos começar na parte das baixas. Eu acho que vou pegar aqui na câmara para vos mostrar mais direto, ok? Então o que é que está a acontecer aqui? Portanto, aqui a máquina está a meter pressão no injetor. Ali, se vocês conseguirem reparar, estão a ver o pulverizar, a nuvem, que é assim que vocês chamam, certo? A nuvem, exatamente. Como conseguimos ver, ela está a pulverizar por todos. São três, neste caso, certo? São três da parte da frente e tem outros da parte de trás que não conseguimos ver. Ok. Portanto, isto como é teste de baixas, ele só vai fazer 200 bares. Ok. Agora temos que... Vamos imaginar agora. Imagina que ele não consegue fazer os 200 bares. O que é que isso significa? O injetor não está bom. O injetor tem que chegar, principalmente nestes testes, não é? Ele, se não chegar à pressão, temos logo noção de que o injetor não está bom. E então, sendo assim, o gás óleo está a entrar da mesma maneira que entra. Ele vai sair pelo retorno. Pelo tubo do retorno, exatamente. E o injetor não ganha esta necessidade suficiente. Agora vamos imaginar outro cenário. Em vez de ele estar a fazer aqui 200, ele faz muito mais do que 200. A máquina para. Para não, porque o injetor não está em condições, certo? Significa que com os bicos ou algum componente interno do injetor não está a funcionar corretamente. Exatamente. Ok. Podes passar para outro teste para explicarmos? Claro. Vamos passar para um em altas agora. Portanto, este é quando o carro vem em esforço. Quando vocês vão guindar-lhes é pata a fundo. Portanto, neste teste, como podem ver, é de 1400 bares. Enquanto o outro era baixo, era 200 bares. Ele tem que conseguir atingir os 1400 bares. Este injetor que diz aqui, está bom? Este injetor está bom. Ou seja, ele vai conseguir alcançar os 1400 bares. Já está quase lá a chegar. E podes ver a nuvem, é completamente diferente, é uma nuvem bem maior, porque também, não é, sai mais... Certo, tem muito mais pressão. Já estamos aqui quase a alcançar os 1400 watts que tem que fazer, porque a máquina terá que ganhar pressão consoante o trabalhar dela, certo? Exatamente. Portanto, isto é mais um teste, e temos o teste desta necessidade. Está quase a lá chegar, espera, vamos mostrar.
mostrar que a máquina faz mesmo exatamente aquilo que estamos a falar. Ora lá está, pessoal, ok? Aqui temos 1400 bares que ele tem que fazer, o injetor está bom, ok? Exatamente. Seguida. Vamos fazer a estanquecidade do injetor. O que é que é a estanquecidade do injetor para as pessoas perceberem? A estanquecidade do injetor é quando a máquina insere gás óleo. Mas isto no carro, é quando o carro desliga? É quando o carro, quando vai para ligar. Antes dele abrir, ele está ali em ele tem que criar pressão que é para pulverizar no primeiro arranque. Ou seja, é o que faz a pré-bomba que está no depósito e a bomba de alta pressão que está à frente, ela faz um ferrar entre a régua de injeção e os injetores e depois de ter essa pressão aqui, ela pulveriza. Exatamente. É isso, certo? Vamos então realizar esse teste. De momento eu não vou conseguir porque ele está com uma fuga. Ah, ok. Como veem, ele tem ali uma fuga. Será que ela que está ali assim, não é? Exatamente. Ela, ela vem da fêmea. Está-me aqui em baixo, como podem ver. Certo, então será um problema de aperto. Exatamente. Não significa, significa que teria que trocar componentes do injetor. Exatamente. Apenas um reaperto resolveria muita coisa, certo? Uma limpeza às bases, à base do injetor, à base do bico, pode ter sido um bocado isso ter entrado. Então ele não encosta bem, não cria esta necessidade. Pronto, pessoal, como bem, injetores novos é o último caso. É o último caso. Certo? Completamente. Por isso, pessoal, espero que com este vídeo vocês tenham conseguido ficar mais instruídos a nível de injetores. Injetores novos, em último caso. Agora, muita gente diz que mete injetores novos porque trabalham com casas que trabalham bem e olhem a qualidade destes injetores. Certo, mas estão a ver como é que eles trabalham aqui, não é? Tudo impecável. Eu agora vou-vos mostrar os injetores que eu vim buscar para um cliente um 2500 CDI, ok? E são-me entregues assim, ok? Como novos, ok? Eu posso mostrar também mais aqui. É assim que eles trabalham, ok? Quando se olha para um injetor destes, o que é que se pensa? Os injetores são novos, mas por vezes, pessoal, podem não ser. Por isso, estejam atentos, ok? Pessoal, fiquem bem. Habemos papa amor. Tudo bom para vocês. Espero que tenham gostado deste vídeo e, com certeza, continuarei o meu legado a fazer sempre vídeos instrutivos para que vocês estejam bem, ou seja, bem cientes do que é realmente a mecânica, ok? E que por vezes a mecânica traz alguma manha de preços, vamos falar assim diretamente porque é a realidade, e tal, mete injetores novos. Injetores novos é um estouro, reparar consegue-se poupar, certo? Exatamente. Primeiro passo, tentar reparar antes de comprar. Ok, pessoal, fiquem bem. Abrimos papo para amor.